Se aprisiona na imagem invisível. Se aprisiona. Porque daí você conquista. Na noite, assim, sabe? Tem figuras ou pessoas que também passam, apesar de ser importantes, assim, elas passam rápido. E é uma coisa assim. Sei lá, você não vê mais. Surpreende você na noite, me preocupa muito saber quanto tempo dura a vida do morcego. Quanto tempo dura o morcego? Sexo, morbidez, sabe? Morte, sexo, paixão, morte, violência, isso aqui pode contar tudo que eu acho que é o limite. Eu acredito em santo, acendo vela para São Jorge, para Joana d'Arc, entendeu? Tem um São Jorge de bronze, assim. Thank you.